estamos aqui naquele velho sistema, sempre movendo os animais para uma nova área aí. E aqui a novidade é que eu comprei essa cerca nova. É uma cerca que ela foi feita especialmente para porco. Ela tem aquela regulagem lá embaixo que permite você abaixar e levantar o arame. Então isso é muito bom para, especialmente para porco e fuça, e joga a terra em cima do último fio ali. Então você levanta ele um pouquinho e não tem perigo. E ela também tem esse pedaço de plástico. Esse fio aqui é um pedaço de plástico rígido, então ele ajuda a manter a cerca bem retinha assim. E o poste também é mais grosso. Eu não sei se faz muito sentido eu falar dessa cerca, porque, como já comentei várias vezes aqui, não está disponível no Brasil esse material ainda. Mas eu gostei, achei legal. E eu quero mudar os porcos com mais frequência do que as galinhas. E eles também estavam bagunçando as caixas de ovo, onde as galinhas botam os ninhos. Falei, não, é melhor separar eles. E aqui eu também tô na captura das castanhas, né? Eles acham as castanhas aí. E é comida grátis. Então é isso aí, galera. Gostou do vídeo aí, já sabe, né? Deixa aquele like. Vai deixando sua sugestão, comentário aí. Se não é inscrito no canal, se inscreve. Até a próxima. Valeu!